Alexandre, vamos gente, tá não, jovem aqui. Nós, 9 e 10 temos agora no quarto de corrida, 903. Vem casa americana, Igor Amaral. Igor Gabriel do Amaral, de americana na batera. Temos também o Rafael Cinto de São Paulo, Miguel Moreira Carvalho. Igor Amaral, de Daniel, Gabriel Codarinho. Vamos pegar! Americana, vem aí nessa batera, Igor Gabriel do Amaral. E o seguinte, americana, vem trazendo a bike na ponta do dedo para ser campeão. Na 9 e 10 temos o Vasco, segundo colocado com a 21. Piloto Rafael Cinto na terceira posição. É o Gabriel Chaves na quarta colocação para a Paulínia. Passa Miguel Moreira também. O Gabriel Codarinho, Cauã Bezerra, vence a americana. Igor Gabriel do Amaral.